Rapaziada, não sei rimar. Vai embora daqui. E aí, seus zoados, beleza? E hoje, galera, começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Ladrão Hornet. Rapaziada, mano, seguinte, hoje vai ser o rolê mais aleatório de toda a minha vida. Na verdade, eu não sei. Às vezes pode dar certo, às vezes não dá. E também a gente vai improvisar se nada der certo, tá ligado? A gente tá indo lá pro Arujá? Guarujá. Nós tá indo lá pra Guarujá. É aquela música. Ah, Patinho Guarujá. Mano, tá ligado? A gente tá indo lá agora porque tá tendo um evento de carro. Só que o evento era de manhã e agora são 2 horas da tarde. Ou seja, não sei se é quando a gente chegar lá, vai ter acabado. Mas a praia vai estar lá. Lá é uma praia. E o Toguro, mano, ele acabou de pegar uma mansão maromba versão 5.0 lá e ele convidou a gente pra ir lá também. Ou seja, lá em Guarujá. É Guarujá? Guarujá. Lá em Guarujá tem várias coisas pra gente fazer e a gente tá partindo pra lá, tá ligado? Sem mais, sem menos. Hoje é domingão, dia tipo de fazer alguma coisa, não ficar em casa. Ficar em casa, acho pra caralho, irmão. Vamos fazer o seguinte, partiu pra... Eu esqueço o nome da cidade. Guarujá, parceiro. Vamos partir pra Guarujá. Mas foi do nada, tá ligado? A gente não ia ir, aí depois falou, vamos ir, aí pá! Mas vai, tá ligado? Que eu vou em mim. Você quer ir também? Nossa, volta pra lá, safada. Falou em praia, ela já vem interessando na praia. Tchau, pai. Você tá aqui indo pra praia, né? Tchau, Fábio. Até mais. Até uma dor. Que dorzinha. Aqui, eles vão partir. Mano, foi muito aleatório, velho. Muito aleatório. Nada. A gente nem sabe o que vai acontecer lá também. Não, não é verdade. Vai te saindo. Vai louco da vida. Falou, pega um chinelo, pega um shortinho, vamos. Pra praia. Vai te parar. E ó, tá levando até uma coca. Nossa. Eu vou tomar no carro, irmão. Glute na Coca Kids. Chegamos na praia, mano. Isso mesmo. Mano, tava em São Paulo e a gente veio aqui em Guarujá a primeira vez. Mano, gostosinho, né, mano? Não, fala uma coisa pra você. Eu nunca vim pra Guarujá, velho. Mentira, primeira vez. Primeira vez. Vamos comer uma porçãozinha gostosinha ali, né? Nossa, eu quero comer um... Mano, eu quero comer um camarãozinho, tá ligado? Nossa, mano, muito gostoso. Rapaziada, mano, já estacionamos o carro, tá ligado? Dani, Cris, chegamos na praia. Mano, na moral, eu vim de calça, de tênis, por quê? E de preto ainda. Nossa, o meu plano, rapaziada, ó, vou até virar pra cá que tá com... Mano, o meu plano, rapaziada, era o seguinte, a gente ia numa pista do aeroporto participar de um racha nervoso, tá ligado? Mas já que nós veio de tarde, meu parceiro, não deu muito certo. Rapaziada, mano, chegamos aqui na praia, Bruno, fala pra você. Pô, tá frio, não tá? Tá frio pra pega, velho. Eu tô de calça, de tênis, de blusa. Mano, eu vim pra praia, você acha que eu não vou encostar minha... Eu falei pra você vir de short e pegar um chinelo. Ah, eu sabia que nós ia pra praia. Olha como é que ele tá agora aí, ó. Topa, pra bode. Mano, nem liga, eu vou colocar a mão no saiba aqui. Ô, vai molhar seu tênis. Tá... Acho que molhou, meu. Molhou aí? Ai, caralho. Ah, mano, dá nada, eu quero. Nossa, só... tá gelada pra caramba. Tá gelada mesmo, mano, na moral mesmo. Nossa. Falar uma coisa pra você. Tava com saudade da praia, rapaziada. Mano, tem muita gente aqui. Aí eu não tô ligado se o bagulho de quarentena tá valendo, não tá valendo. Tô de massa aqui, porque você tá ligado? Não sei se pode, mas se pode, não pode. Não se pode, não pode. Eu não tô aqui pra falar... Quem não pode, quem pode. Eu não tô aqui pra julgar ninguém. É, eu tô aqui pra viver minha vida. E, mano, na moral, vou comer até um pastelzinho aqui. De verdade. Dani, tá pedindo um pastel pra nós? Tô pedindo agora, Léo. Ah, moleque. E aí? Vai pedir pra nós também? Suquinho. Uma delícia. Gostosinho. Meu amigo. Ô, encostei a mão ali na água, velho. Tá gelado? Tá gelado pra caralho. Ô, tá um solzinho, rapaziada. Mas esse solzinho tá enganando. Tá enganando. Esse vento que tá batendo aqui, meu amigo, tá gelado, velho. Na moral, eu acho que tá batendo vento até no microfone aí pra falar pra vocês. Mano, só veio, tipo, a gente só veio dar uma rasguinha lá na praia. Só um... Meu amigo, depois de
56 minutos ali na praia pra pegar um pastelzinho. Esse pastel aqui. Mano, esse pa... Tá bexigão, já comeu tudo. Nada, tá com fome. Chegou, comeu. Mano, na moral, ali, rapaziada, eu fiquei meio que... Eu fiquei meio que não sabia o que fazer, tá ligado? Perdido. Porque, igual eu falei um pouquinho lá na parte do vídeo, né, o... Baçado. Mano, eu não sabia se a quarentena tá rolando. Eu não sabia se vocês iam ficar de máscara. Eu fiquei. Mano. Tá ligado? Eu pensei que tava todo mundo em casa. Eu é a primeira também. Vez que nós tá saindo pra fora, assim, pro mundo. Isso, mano. E tá todo mundo na praia, Léo. É, mano. Enquanto eu tô lá na minha casa, trocar fiado. É. A gente não sabe de nada, né? O povo tá na rua fazendo... Sem máscara, a maioria. Eu tenho uma foto trancada no meu apartamento. É, mano. Tá ligado, eu queria só dar uma voltinha na praia, só que aí nós só, tipo, nem tava programado, fui até de tênis e calça e tudo mais. E, mano, eu vi que... Eu queria ver como tava o mundo, tá ligado? Foi mais um rolê mesmo pra ver como que tá a cidade. E, mano, ó, tá mó trânsito, velho, tá tipo todo mundo indo embora praticamente. Pode ir, moço, tô aqui parando na minha vaga. Tá estacionado aqui, rapariga. Pode ir. Ô, rapaz, tu não me irrita não, rapariga. Mano, ele tá mal trânsitozinho, tá ligado? Vou fazer o seguinte, o Toguro, com aquela casa maromba, tá ligado, né, Felas? Então, ele tem uma casa aqui em Guarujá, chamou a gente pra acostar, então a Lina vai ficar gritando... Vai! Escuta, meu parceiro, no que eu vou te falar, a gente tá de peão aqui pelo Guarujá. É desse jeito, tá ligado? Vamos fumar o narguile, meu parceiro, o aliado. Vai, Cris. Ele é meu aliado, a minha rima é sem gracinha. Logo tô no carro tomando a caipirinha. Minha rima no improviso, tá ligado? É os amigos. Manda. Tô comendo aqui um pastel de presunto. Vamos lá, pra casa do Toguro. Cada um mandou uma, dá, mano. Vamos partir lá pra casa do Fela, tá ligado, né, pai? Fideliza só... aí no like, Fela. Fideliza aí no like. Mano, todo mundo sempre perguntou porque a gente não vai lá e ele não vai em casa. Mano, a gente tem um tão de coisa a fazer. É oportunidade, a gente tá na cidade dele, então vamos dar uma passadinha lá e... Só um raspa. Só um raspinha, só um raspinha. Vamos partir, vamos partir? Só um tasquinho, só um tasquinho. É muita massa. Ah, mano, da hora. Agora não sei se eu vou pra lá, se eu fico aqui na fila. Vai pelo Enzo, né? É, melhor. Melhor, né, rapaz? O Enzinho. Bom, rapaziada, cheguei aqui na casa do Toguro e o seguinte, já logo encontrei o Vitão. Mano, antes de tudo, eu quero dar uma volta de Lambo, mano. Eu sabia que você ia pedir isso. Mano, na moral. Nego, eu tô ligado, já andou de Lamborghini. Eu sei que você quer comprar essa Lamborghini. Tamanho de negociação já tem com o tempo já, cara. Faz uns 2 meses já, hein? Mas eu nunca andei de Lamborghini na minha vida. Nunca? E agora eu só vou dar uma voltinha. Ela é sua. Pode, eu só quero dar uma voltinha. Seu cheque calção tá aí? Hã? Cheque calção? Não, não precisa não, filho. O carro ali tem domínio. E aí, pai? Você sabe que o Renato deu estragadinha na R8, né? É, então, esse é meu medo, né? Mas eu não vou acelerar. Só vou dar uma. Renato é louco, velho. É o cupim, mano. Tudo que ele encosta assim, ó, plau, estraga. Se ele encostar a mão no seu shape hoje, amanhã você tá gordo, viado. Te juro. Mano, comenta aí, rapaziada, se não é verdade que eu falei. Mano, o cara tá trincado. Renato encostou, mano. Já era. Pô, mas a lamba tá bonita, hein? Mano, tá, vamos ali mostrar ela. Vou dar uma voltinha, você vai comigo. Vamos. Até porque, né? Tá dando uma garoadinha de leve, hein? Cuidado, o carro é forte. Não, nem vou acelerar tanto, não vai nem escapar, mano. Lamborghini, velho. Na moral, Eu nunca andei, nunca nem entrei dentro. Nunca entrou na lâmpada? Eu quero até que você tire ali pra mim, porque, vou tirar, mano... Tem que subir o lift aqui, ó. Olha isso aqui, rapaziada. É muito, mano. Eu acho que é... Mano, olha aqui. Quatro dedos do chão. É bem baixo, Léo. Bem baixo. Tira ali pra mim? Vou tirar. Gravar você fazendo isso, filho. Bem mano, bom. Na moral. Eu gosto muito de São Paulo, mano, porque os rolês é tipo... Tava lá em São Paulo. Mano, vim pra Guarujá, dei uma passadinha na praia, comi um pastel no carro, tá ligado? E agora, pra finalizar, vou dar uma voltinha de Lamborghini. É uns rolês, tipo assim, muito louco, tá ligado? Eu amo isso, eu curto demais. Mano, olha ali. Mano do céu, você tá maluco, velho. Olha isso aqui, é muito linda. Olha isso aqui, velho. Mano, na moral, que louca, mano. Que louca, de verdade. Meu amigo, vou falar uma coisa pra você, nego. Chegou sua hora, nego. Mano, eu posso?
pode. Tipo... Vai com cuidado. Não, vou, vou. Mano, tá garandinho. É, então. Eu vou bem com cuidado. Fechou. Tá? Demorou. Então deixa eu ir. Vai com cuidado, pelo amor de Deus. Eu vou, mano. É agora, mano. Olha aqui, rapaziada. Deixa eu até ligar a luz aqui. Mano, olha aqui a interna, velho. O carro é engraçado, mano, né, Léo? Na moral. Oh, é um bagulho. Bom, rapaziada, se liga aqui na interna. Valeu. Mano, é muito louca, velho. Eu vou dar uma volta. Tô arrumando o banco aqui, ó. Aí abate pra ele, faz barulhinho. Mano, eu vou dar uma voltinha. Mano, eu tô Lamborghini, rapaziada. Primeira vez, mano. Vou dirigir agora. Ó, nego, seguinte, pra você colocar a primeira marcha, ela não tem câmbio aqui, ó, tá vendo? Eu tô vendo, tô então, perdido. Então, aí você segura o freio, segurei o freio e aperta a borboleta como se fosse engatar a primeira marcha na borboleta. Não, aí é não, é de cima. Aqui isso. Tá pega. É, em cima, tá vendo? É diferente, primeira. Né? Primeira. Subiu, aí você viu o primeiro painel? Subiu. Aí agora vai embora. Só dá uma aceleradinha. Mano, eu tô com medo. Pô, misericórdia, pode mano. Pode ir. Nossa. Mano, que loucura, mano. É diferente, né? Nossa, ela é totalmente diferente, rapaziada. É um carro bem duro, assim, tipo, ela é bem... Como posso explicar? É tipo, você vê que o símbolo é um touro, aí é um carro, tipo, é um touro mesmo, sabe? Ele é muito... Muito bruto, sabe? É um carro muito bruto. Pô, não vou nem acelerar, mano. Tô morrendo de medo. É, dá medo mesmo. A primeira vez que eu peguei também, eu achei muito estranho. O freio, você percebeu que o freio é muito duro? Eu percebi. É muito duro o freio. Nossa, mano, na moral, é a primeira... Rapaziada, essa aqui é realmente a primeira sensação de dirigir uma Lamborghini na minha vida. Sério? Mano, é de verdade mesmo, nunca entrei dentro. Fico feliz por isso, Léo, poder te proporcionar esse rolê então, mano, isso eu acho da hora, velho, é, da e hora. Eu tô feliz, mas muito mais feliz. Mano, legal. Sério, eu tô com medo, mano. Dá medo, eu tô com... Tipo, não sei nem como eu descrevo isso aqui, tá ligado? Aham. Eu fiquei assim também no primeiro dia. Sério? Aham. Mano, eu não vou nem acelerar muito, eu não quero que pegue no chão. É, eu deixei o lift ligado, então tipo, ela tá mano, mais alta. É, vem aqui. De lado, passa de lado. Não, e eu tenho que ir pra lá, né? É, pode, só vem vai devagarzinho. É, galera, olha essa valeta aqui, ó. Não sei se dá pra ver certinho, mas é uma valeta bem grande, ó. A gente tem que baixar o carro. Agora. Vem devagarzinho. Nossa, mano, é muito baixa. Mas parece que vai pegar e não vai, entendeu? Porque não pega. É, porque tá com o lift levantado, mas... Ela, mano do céu, parece que vai pegar tudo. Parece mesmo. Meu Deus, velho. Rapaziada, é só uma volta, mano. É só isso que eu quero, tá ligado? Sensação mano de escutar o V10. Mano do céu, é muito forte, é velho. Forte, eu só tô dando aceleradinha, tá ligado? Que é um quebra-molinha, vamos passar bem de boinha. De boa, tranquilo. Nossa, mano. Você sentiu que o volante é meio duro também? Senti, velho. É, o carro é muito bruto, é tudo muito duro aí no carro. Eu fico imaginando que é um carro, tipo, muito seguro. É um Sim. carro muito firme. Muito firme, e, ele tipo, parece um kart. Em alta velocidade, tá ligado? Parece um kart, nego. Tipo, sabe um kartzinho que você, tipo, você vira e ele já te responde na hora? Uh-huh. Ele é muito direto esse carro, ele te responde na hora. Mano, na moral, a borboleta dele é muito gostosa. É, né? Ela no alto, né? Aham. Uhum. Nossa, mano. Nossa, deu reduzido. Nossa, é muito bom, mano. Isso aqui você tá no modo normal, aí tem o modo esporte, tem o modo Corsa, que o modo Corsa é o mais bruto de todos ainda eu também. Eu tô de boa. Não, eu tá quero certo, só boa. Só realizar meu sonho aqui. Mano, eu tô falando pra minha rapaziada, eu saí de Londrina, tô em São Paulo, fui na casa da Dani, hoje a gente passou um pouquinho lá na praia. Olha aí, tipo, legal. A gente comeu um pastel de feira, assim, de boa, uhum. E agora eu tô finalizando o vídeo andando de Lamborghini, mano. Mano, muito loucura isso, né? É, mano, é, tipo, de verdade, é uma sensação que pra mim eu não consigo explicar, tá ligado? É, difícil. Eu acho que eu passo essa sensação até pros inscritos. Com certeza, porque, com certeza. Porque, tipo, eu sou igual a eles, tá ligado? Uhum. Eu fico imaginando, mano, meus inscritos fazendo o mesmo rolê que eu tô fazendo hoje, a felicidade que eles não estariam. É mó gratificante, né? Sim, mano. Nossa, que louco, mano. De verdade. É, uma vezinha legal. E você tá com medo de eu dirigir, né? Não, Léo, tô até aqui de boa, sabia, mano? É, de verdade, de verdade. Sabe por quê? Eu sei que você já, tipo, você já tem Camaro, 350, você é um carro, você é uma pessoa que já tá acostumada a andar de carro esportivo, entendeu? Sim, sim. Então, é tranquilo. Eu Nossa. Tenho medo assim, tipo, uma pessoa chegar e pedir pra andar num carro, mas tá acostumado com carro, que não está acostumado com carro esportivo. Sim. Aí eu fico com medo. Por quê? Pela segurança da pessoa, porque o carro é muito bruto, entendeu? O carro é forte, mano. Eu não quero nem acelerar, porque, rapaziada, aqui é condomínio. E, mano, eu não vou acelerar aqui e, tipo, acabar ultrapassando os limites, isso, tá ligado? Tá certo. Eu não quero isso, eu quero só dar minha voltinha. Sentiu o gostinho de dar um rolê na Lambo, né? Isso. Tá certo. Ó, eu vou deixar ali, a gente chegou já.
Era só uma voltinha, mano, era tudo que eu queria. E você tá convidado pra ir lá pra Londrina pro Renato dar uma voltinha nessa Lamborghini. Aí e, sim, nego. E boa. Ele vai quebrar, cuidado, hein. Já tá dando até medo, viu? Na moral, velho, eu tenho medo, mano. Você tá maluco? É da hora. Mano, vou deixar aqui no cantinho, você estaciona, tá? Demorou, vou deixar, vai estacionar aqui. Aí, boa. Meu amigo? É. Brabo, viu, hein? Né? E como que eu boto neutro? Agora que. Então, pra você colocar neutro, aperta as duas borboletas junto. Entrou no neutro. Isso. Top, mano. Top. Curtiu, Léo? Experiência. Calambo. Aí, meu sim. Amigo, vou falar uma coisa pra você. Show de bola, mano. É da meu hora. Meu Deus. Né? Tamo junto. Aí. Rapaziada, é muito baixinha, velho. Muito mesmo. Lamborghini nervosa. De verdade, mano, que bagulho louco. Só dei uma voltinha. Nego, obrigado, curtiu, mano. De coração, da mano. Hora, foi, curtiu, tipo, né? Sensacional pra mim. Só essa voltinha já. Ah, e vamos andar mais. Pelo menos eu tô em Londrina, galera. E a gente vai andar bastante isso. Com a Lamborghini aqui, ó. Não, demorou. Pista lá e é nóis. Mano, ó, vai pra rua do, da Rua do Grau, Rua vamos do na Drift. Rua do Grau e eu quero dar um rolê com o 350Z e o seu. Mano, você vai, mano. Fechou? Você vai mesmo. Demora mesmo. Eu gosto muito do carro também. Você tá maluco. É, rapaziada, mano, foi nervoso. Meu Deus, velho. Mano, que bagulho louco, velho, de verdade. Mano, eu espero ter passado realmente toda a sensação de, tipo, dirigir uma Lamborghini, tá ligado? Mano, Lamborghini é um carro, tipo, mano, surreal, manja. É um carro diferente, que eu nunca tava nem acostumado a dirigir. Então, velho, tá aí. E agora eu vou guardar ela. Você é louco, mano. Tô muito feliz. Sério, de verdade. Mano, ele falou que abaixa a suspensão, velho. Hã? Vi. Pô, ela fica muito baixa, é, velho. Então, aquela hora que a gente tava andando, eu deixei alto pra passar nas valetas. Sim, valetas, sim. Agora, mano, ficou agora, mano, dois dedos. Ainda bem que ele deixou alto, porque já tava com medo de pegar nas valetas antes. Imagine baixa. Já tava baixo. Ficou mais. Mano, você tá maluco, velho. Sério. Meu amigo, vou falar uma coisa pra você. Fala. A gente fez todo o rolê, né? Aham. Mano, tava na sua casa. Daqui a pouco, fomos na praia. Sim. Daqui a pouco, comemos um pastelzinho de feira. Aham. Uhum. Lá no meio depois da... de duas horas. Não, é. Pra chegar o pastel. Isso. Aí eu, a gente teve aquela resenha no carro com o trânsito. Chegamos sim. Aqui na casa do Toguro. Deu uma volta de Lamborghini. Do Vitor, pegou? Peguei. E é da hora? Mano, nervoso. O carro é sensacional. É um carro, mano, totalmente preparado pra correr. Uhum. O volante é mais duro, o freio é mais duro. Não, ele ligou pra mim acelerar. O piso é... Oh, eu falei, tá, nossa, porra. Não, é um carro andando. Nervoso. Não, mas eu não corri, não fiz nada. Só uhum. Deu uma voltinha. E eu aí? Nunca tinha andado. Pode mano, crer. É nervoso, velho. Eu quero andar também, mano. O rolê hoje, fala, não foi da hora? Foi muito louco. Mano, tipo, e do nada, né? Do nada. O rolê aleatório é o mais da hora. Isso, sempre, mano. Foi por isso que eu gravei tudo pra vocês, mano. Na moral, porque foi, tipo, do nada. A gente dormiu, acordou, viemos pra Guarujá. Eu já falei, mano. Foi, tipo, tudo do nada. Mano, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Espero muito que tenha gostado. Se você gostou, deixa muito seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou. Mano, vai lá no canal do Vitor e fala pra ele colar de Lambo lá pra Londrina, que não vai acelerar de verdade. Porque lá, mano, na Roda do Drift, eu conheço. Demorou? Então é isso, valeu. Falou, fui.